isso no balcão? Eu preciso verificar todos. Silêncio! Pare com essa barulheira, eu não aguento mais! Eu já lhe disse para parar com esse negócio. Olha, isso não lhe entra pelo... Silêncio! Esse barulho não incomoda, não? Não, ele entra por um ouvido e sai pelo outro. Não incomoda nem um pouco. Tem aí um diapasão? Não, eu não tenho um diapasão. E já chega para mim. Ninguém mais vai fazer isso comigo. E eu não sou louco. Eu não sou louco. Já chega. Já chega, chega. Eu não sou louco. Ah, não. Pare! Corneta! Corneta! Um momento! Eu não sou louco! Calma! Calminha, meu jovem, calminha! Está mais calmo agora, não? Calma! Está com os nervos em pandarecos. Eu aconselho a ir para casa e chamar o seu médico. É exatamente o que eu vou fazer. Isso, vamos, excelente! Vá. Obrigado! Estou nervoso demais.
Sente-se aí de costas. Sim, senhor. Ei, o que é isso aí? Isso é criação minha. Testador de pulmão. Agora está no normal. Dependendo de você, tudo pode acontecer. Segure aí. Agora, coloque na sua boca. Deixe isso de lado. Dê-me uma mão. Não. Faça justamente o que eu fazia. Como se sente? Um pouco de falta de ar. Afinal, doutor, o que há comigo? Justamente o que eu suspeitava, um caso típico de sonofobia. Sonofobia? Sim, alergia ao sono. Na verdade, está à beira de uma crise. Precisa mesmo de um repouso completo, muita paz e muito silêncio. Afaste-se totalmente de confusões. Muito bem. Comece imediatamente, hein? E não deixe isso para depois, ouviu? E lembre-se, depois do seu médico, você é quem pode curar. Ah, e outra coisa. Limpe já esse quarto. Limpo. Eu pensei que tivessem consertado o encanamento deste quarto. Mandamos consertar, Sr. Hardy. Eu quero falar com o encanador. Sim, senhor. Alô? Alô, é o homem que consertou o encanamento deste quarto? Sim, o que houve? O que houve? Está tudo misturado aqui. Eu não entendo. Parecia tudo em ordem para mim. Não devia ser encanador, devia ser criador de quebra-cabeças. Ah! Essa o atingiu. Thank you.
muito ocupado. Poderia preparar-me um cafezinho? Oi, eu estava fazendo, mas acho que tem alguma coisa errada com você. Oh, então é isso, hein? Muito obrigado por me lembrar. Por isso agora eu vou até lá embaixo e vou mostrar para aquele sujeito o que é bom. Ele vai ver só. Senhor Hardy, tem alguma dificuldade? E ainda pergunta, nosso quarto está todo de cabeça para baixo. Venha, vamos ver. Eu quero que dê uma olhadinha no meu. É, vamos lá. Eu não posso aguentar mais. Eu abro a geladeira esta manhã e vejo o que acontece. Acontece? E isso não é tudo. Eu quero que veja o meu rádio. Esta agora já é demais. Eu vou aplicar naquele sujeito um soco pela senhora também. Alô, senhor Laurer. O senhor O'Brien está indo para aí para dar-lhe aula de música. Estou muito contente. Sabe, era uma aula muito esperada. Uhum. Telefone outras vezes. Adeus. Adeus. Oh, bom giorno, signori. Estava no lugar errado. Mas isso é evidente. Onde é que fica o porão? É embaixo. Obrigado. As ordens. Hã? Agora preste bem atenção que eu vou dar uma demonstração, correto? É certo. Maluco aqui em cima. Falou comigo. Stanley! Stanley! Tire-me daqui! Stanley, ajude-me a subir! Depressa, socorro! Eu estou caindo, Stanley! Depressa! Stanley, tire-me daqui! Depressa! Eu vou cair! Stanley! Depressa! Estou caindo, Stanley! Ei, como se vai lá pra fora? Pela porta. Obrigadinho muito.
Stanley! Não se preocupe, eu já levo um colchãozinho aí. É, depressa que eu não estou mais aguentando. Não seja apressado. Com licença, eu estava indo. Thank you.